Cara, porra, o João Pedro Perani, acorde imediatamente, Perani. Eles mandaram mensagem no grupo? Eu mandei, claro. Eu desrespeito o sono do Perani diversas vezes pra ele carregar a gente. Tipo assim, ele só quer dormir, tá ligado? Era o que deu pra fazer, Abel. Ai, Luiz, que ter desado a bola. É primavera, te amo. Tem refera. Ou oh, isso, é melhor ainda. Eu tô impedido. Porra, tem o... eu chegando aí, caralho. Mas aí, a ah, o... é escorada que eu ia dar pra O seu calma, posicionamento foi uma merda, amigo. Mas eu queria fazer é, um você, lançamento eu rasante. Levar. É, eu tinha eu que ter levado, levar um eu tinha que ter levado, eu tinha que ter levado. Muito tempo sem jogar, né? Hum, valeu, Chobar, valeu, Chobar. Eu vou ter que te procurar, Chobar, porque eu tô na tua live. Não, né? Exatamente, é isso é cada dois tocam no baixo. Saudade de ouvir isso, cara. Isso, exatamente. Que <laughs> saudade de ouvir é. isso, irmão. Vai Cuidado para o ah, eu tô no rosto agora. A voz tá dele tá muito baixa? Peraí. Ah, o cara deu pra mim eu não pedi essa bola, não, cara. Pô, com 1,68m eu vou pedir bola? Pode. Até porque eu tô ao baixo, né? Não, não alto. alto. Mas o caras também estão. É, os caras têm 4, a gente tem. não vamos ganhar desse merda aí, na moral. Isso, sua bola. <laughs> é, que é isso? Ah, eu tô no meio da barreira, né? que são Os, os caras estão na live certo, como 2 e 2 são 4. Um abraço para eles então. Um abraço, salve, tamo junto, obrigado pela audiência, espero que sejam um sub. Ai, ah, eu pedi a essa bola longe. João Pedro Pierani faz muita falta. Muito. Porra, oh, é demais, saída de bola. Vou falar essa frase mais é 60 bom. vezes hoje, mas. Muita, é, Inaugurei. É, a obrigação aqui dos rapazes é ganhar da gente, porque a gente, a gente com o robô é o, porra, o ibis. Tudo. Com todo respeito ao Ibs, amigo. Já tinha pedido a bola. Foi ah, mal, chobar Tá bom, tá bom, tá quase. Tá bom, chegamos nós. Acabou. Nossa, tá aí o bote tirou onda. Juro, Vigô. Psicopata. Eu tentei o, o gol. Eu tentei o gol. Tá bom, Psicopata. tá certo. Psicopata. Não, a gente tá jogando Playstation. Não, né? tá, PlayStation. Bom, tá bom, peço perdão mano. Mano, uma água aqui que eu tô com sede. Cadê meu boneco, mano? Tá impedidaço. Agora eu voltei em posição legal. Isso. Ai, era no. Faz -me um Pô, joga... aqui, o meu abraço. Pô, o boneco, que o baixo tropeçou me nele mesmo, porra. O que o baixo faz o jogo acontecer, né? Deixa acontecer não. naturalmente. Você não vai falar do Júlio Vigor distribuindo passos, não? Não, foi maravilhoso. A jogada foi linda. Tá acontecendo ganhado, um futebol bonito, dia. amigo. Um futebol diferente. Toma. Vai vai, vai branco, ah, Ai, meu Deus. Quase. Que vai brancão. <laughs> tinha um caralho. moleque na minha, no meu colégio, jogava basquete pra caralho. O cara tinha, sei lá, 1,86m. No colégio era alto isso, né? Aí o moleque era branco. O colégio zero, era tá alto, ligado? isso. O moleque era muito branco. Na vida real, isso é. Ah, não. O filho do moleque era Gozão. Gozão. O que é, Gozão? é, o que é Gozão? Ai, ai, galera, olha só. Eu não consigo mudar, não. Eu teria que mudar aqui a categoria do jogo, do, da live pra jogo, né? É. Não tem como. Cara, isso dá ban, hein? Não, não dá, nada, ah, não dá. nada, Pô, vai tomar no teu cu. <laughs> pode dar, pode dar, pode dar. Eu tô aqui ah, pra servir o baixo. Aqui que, aqui. Isso, que isso, deixada. Que isso? Que de condição legal. coisa maravilhosa que eu fiz aqui agora. É, deve ter sido coisa maravilhosa sim. Incrubiu Pô, o Beltrão, filha da puta! O, o, o baixo faz o jogo agora. O ramar demais. Pô, cara, a gente vai perder o jogo aqui só por causa da palhaçada. Calma aí, cara. Pô, essa energia negativa é que coloca a gente nessa situação. Olha aí. Olha o Merdelê. Olha o Merdelê. Olha o Merdelê. Olha aí pra tá. você. Olha o Merdelê. em primeiro na vela, chega a informação aqui no chat. Coisa é linda, tá? Obrigado ao Fernando Caetite. Se você estiver mentindo, nunca mais falo com o tio. Se essa passar. bola entra tá no baixo Exatamente. Aí você enlouqueceu, né? Exagerado. E aí? Nossa, não, foi, foi, foi burrice mesmo. Como é que dá? Tá bom. Ah, nada. Casar grande juros. Ah, minha, Minhas cabeçadas. o canto. Agora que eu vi, nós estamos jogando contra o Corinthians. Porra. A gente tá perdendo aqui por causa da graça. O Guilherme e eu... E minha também, né? Porque eu cavei uma bola Pô, aqui. Não é, não, de... tranquilo. Tava esperando. Lá né? no Budokan. Então vai, dispara. Pode disparar. Gramata é igual do Maracanã, hein? Bola que canda, Ah, ele mexeu pra fora. Valeu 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 valeu, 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 valeu. Por que ele mexeu pra dentro? Lá no Budokan. machola Corre nessa porra dessa bola, filha da puta. Ah, não sabe dominar uma bola, né? Lixo. Isso que deu. Caraca, <laughs> você viu, viu que o meu brilho boneco brilho fez? <risos> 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 Porra. <risos> <risos> Teu boneco deu uma pescoçada na boca. Não, Será cara. Eu caralho! Bota no um reflexo aí depois, dele. moleque. Ele dobrou Mas no meio meu bota, boneco. Se eu fizer isso botar pra jogo, vai, vai parecer aquele, aquele negócio de 10 milhões de vezes o OBS. Vai ser uma confusão do caralho. Cara, o que, que aconteceu? O que, que tá acontecendo? Eles estão defraudando as velas aqui, amigo? Fomos superiores, tá? Fomos superiores. É só botar a cabeça no bloco. Mas a gente tá é sendo superior 84, só no, na mano. ideia, tá ligado? Não na é. prática. E aí, faz ou não faz esse negócio de botar é, é, jogo? game? Não games. precisa, não, muda não, não, deixa não, deixa, tudo é, faz. Mesmo, isso é é mais de esporte mesmo. Será que eu consigo fazer isso como mod dele? Não, porque você é modelador, não é, deve ser editor. Mas como que faz? Acho é exclamação que, acho game? Que você é editor. Exclamação game. É, ah, como é que, que é, é que é o Bolívia? Pediu. Ah, mas eu posso botar no meu chat também, mas eu não consigo ver mais. Ah, tem que ser a do Stream Elements. Acho que não dá não, Beltrão. É, mamei, botei aí, ó. Não foi. Não foi, né? Ah, beleza. Dá o não, não, quase. Eu não não ó, eu nunca joguei tão sério na bebida como eu vou jogar esse segundo tempo. Ih, nós vamos fazer aquele golzinho de apelação. Isso, vai, vai. Pera, pera agora, bate no Lalá. Bate no Lalá. Porra, isso foi minha força máxima. Isso, chuta no lalá, então. Usa o bot a nosso favor, Beltrão. Usa o robô, usa o robô eu a nosso isso favor. É. É isso. Hum, Achei, que tu entrar, aí, Achei que tu ia entrar, Beltrão. Relaxou, relaxou, relaxou. Ai, puta, fui vagabundo. Fui vadio agora. Isso, deixa eu trabalhar. Isso, perfeito. Vou parar aqui, hein. Isso, perfeito. Visão, visão? Pô, tá visão, mais... em dia. Gente, é. linda jogada. Linda jogada. Pecado. Puta que pariu, pecado mesmo. Vou precisar segurar um pouquinho nas voltadas. Porque meu boneco vai cansar, mano. Né? Eu até tenho. Paola um... Brandão, obrigado pelo gift sub aí. Acho que você já tinha dado um, né Mas, pô. Cara, tamo é, juntão eu, eu, mesmo. Eu, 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 eu acho que quando entrou o jogo, parou de sair o, o, o alerta de, de, de sub aqui. É, tu não deve ter configurado nessa aba. Mas também não. não... Ninguém vai morrer por isso. É, não, porque o bagulho é. <coughs> Pô, alguém é pra gente... caí, se alguém irmão. mandar um sub aí pra gente ver se foi isso mesmo ou se foi só uma impressão, a gente já mata essa dúvida agora. Ó, Cazé. Calma. Olha aí. Olha Isso só dá isso. Ah, era pra ter. Isso, perfeito. Ah, não é possível. Recado, jogo lixo. Pô, piada, né, mano? Mas do FIFA 22 vai corrigir, Abel. Piada então, isso. Mas eu vou jogar. A jogada foi perfeitinha, Leque É, mais então, uma, eu né? dei uma segurada ali pra dar o passe, acho, por, acho só, que só que para não dar melhor, primeiro. Hum. é não, Acho que tu, tu fez, fez até melhor, caralho. porque eu acho que o zagueiro podia interceptar Daquele desse jeito que tu fez aí, não e, aí, oh, e lateral, vai, lateral, tu fez aí, não tinha nem como. Boa mexida. E aí, lateral, esse filha da puta, tá, tá, o meia esquerda de brincadeira esse meio esquerdo shows, é o shows? É, é, o, é o PH? É o PH? Se meter a cumprida, ninguém pega mais. Isso. Vai com ela, vai com ela. Tô de apoio só, tá? Um jogada é tua. Vamos, Casezinho. Coisa Nossa, linda. Puta que pariu. Vamos. Vem, meu irmão. Irmão. Deus. Irmão. <laughs> Chupa o Cauã Bahia, que chamou a gente de time sem vergonha. Chupa, porra. <laughs> e o Guerra deu dá cinco subs um aí. Muito obrigado, rapaziada, que tá no CB. Então, dá um CB, alguém dá um CB aí pra ver se vai sair o som. Calma. Uh. Hum, tá, eu bom, tá bom, limpar, tá bom, tá bom. Eu... Cercaram, cercaram, Cercaram o craque. Ah, hum, ainda acompanha, pô. Pela show, dá em nada isso aí. Ah, você tá pra trás. Dá nada, dá nada, dá em nada. Mulheiro, se tu soltar essa tá bomba, vai te tá bom. chocar. O cabaiacho, tá o tá cabaiacho. Beijo, beijo, o Na pão, lá do Budokan. Estou aqui dando a minha vida pra você. Esse mulher tá de sacanagem, Aí começou bom. a esculachar já, né? Culeiro tá de... Ah, olha o somzinho aí. Tá saindo o som tá do céu. Tá, tá Obrigado aqui ao Jabal. Jabal MTV. Beleza, eu bato o lateral. Aí é brincadeira. E meu boneco aqui, o baixo, virou o assessor? Pede, pede, pede. Hum. Tá, se... tá bom, tá bom. Exagerei, exagerei, exagerei. Tá bom, tá bom. Gozão. 2021 também. Como o Gozão. Ai, caralho. Aqui na direita. Ah, agora não mais. Calma. Ai. não mais. Já tinha apertado a mó tempão, moleque. Obrigado, ao Rogério e Dati também. Tamo junto, galera. Obrigado. Pegaram pegaram pra ninguém pegar mais, ah que ninguém pegava mais bateu, amigo. O Galva vai narrar o feminino hoje, né? Cinco da manhã. Se ele não narrar, eu sou maluco, pô. Tu vai ficar, vai ficar pro feminino vou ficar pro feminino? Eu não, eu já vou. O feminino vai começar na hora das finais do jogo. A gente judô, vai estar né? na TNT pô. Manhã, né? A gente vai estar ao vivo na TNT. Não, mas aí a gente faz aquela troca gostosa Ah, mesmo, ah você né? ia fazer toma, aquele bem bolado. Aquele bem junto. bolado, aquele bem bolado, Vamos, meu compadre, chega junto na porra da marcação, filha da puta. Quando, quando, quando encerrar aqui, eu vou mudar. a Fiz merda! Na meu Jesus, jogo. desculpa. Uh, ah, agora eu tô com energia de novo. Tô oh, com vigor. Ai, tô vigorado. Vigor, oh, Leixo. Oh. Pode dar no Gil. Isso. tô, porra perfeito tô correndo tudo errado te meu Deus, Alceio cara, de que é meda, isso cara. em você, Luiz, foi mal que jogo lixoso, cara Qual foi, <laughs> o cara parecia eu lançando com a perna esquerda. e o 22 vai ser igualzinho, Arnaldo isso que me pega, me reta, me mata porra, não pedi essa bola, não Aí que é tá peitada maravilhosa Porra! Ai, porra. É o peixinho, amigo Porra! Vai tomar no cu, caralho. Alô, Polícia Federal! E essa peitada, mané. Apareceu na vida real, mané. Papo reto. Ah, ah não é possível que eu errei esse passo. Perdão, perdão. Desde triângulo era x. o Alonso, pagou, porra. Amigo. Alonso do Milk. É o Milk. Casei, vai. Horrível o espaço. Tá espaço foi horrível. Cheguei. Cheguei de apoio. Jogo apoiado. Quem Jogo é apoiado. Pôre. Chobá. Ah! Ah, que isso? Tá bom, tá bom. achando que é quem, pô? Fode. Volante <laughs> de merda. Ai, uh, Gozão. Gozão. O nome do cara era Gozão. Ah, essa tô gostando. <laughs> Vai fazer o quê? Baixei o Romário. Fala o que isso, pô. O que você é, tá limpar, fazendo, eu, eu Romário? Limpar o Adelaide. zagueiro. Quis limpar o zagueiro, levei a bola pro lateral. Cara, a primeira plateia do Romário e do Adelaide, ela tem meu respeito eterno, tá? Vou essa bola foi que, foi, que eu não pedi. De novo. Hum. Gozão. <laughs> Pois vai virar um gatilho, mas tá falar o. momento crasso do jogo a gente tá com o um gozão na cabeça. <laughs> isso que é foda, tá ligado? <laughs> Olha uh... o baixinho! <laughs> vai, Beltrão. Ai. Poxa. Passei da bola. Passei da bola. Ó, oh, 44. O que é isso? Dá um bico na bola. Júlio jogou. Tem na refera. Não, tem na refera. Não, Arugiu. É um bico também. É um bico também, isso. Isso. Bico. isso. isso. Acabou, é. amigo. Procurou os e tomou a virada com dois gols do Bando Brau. Canta o Bando Brau pra gente, o, o Luiz. Vamos lá. Aqui estou, mas hoje. Eu, eu vou cantar a parte da música que eu cantei hoje, porque hoje eu fui no apartamento antigo fazer a limpeza, e aí eu lembrei. Ele fui fazer a limpeza com um pinho-sol. Aí eu lembrei. Só o cheiro de morte pinho-sol. O preso se enforcou com o leão-sol. dessa Essa música é pica demais, né? Tá ligado, né? Você foi visitar o teu apartamento antigo e cantou essa música. É porque eu usei o pinho Como sol é que pra limpar. Funciona mente desse homem, né? Você é um eu usei porra. o pinho sol pra limpar.